Tarcísio Abreu, boa tarde. Boa tarde, Loares. Bom, eu vou começar fazendo uma provocação. Ao invés de tentar mudar a bilhetagem, não era melhor mudar e aumentar mais ônibus, exigir outras mudanças, porque é o que eu falei, né? Dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço. Não seria melhor aumentar e buscar melhorias de aumentar a frota? Na realidade, Olares, isso também faz parte do projeto, né? Nós estamos trabalhando para também ter um incremento de ônibus novos. Então, o projeto, né, junto com a bilhetagem, com toda essa estrutura de bilhetagem que nós estamos montando, nós vamos ter também mais ônibus, né? Então, toda a frota vai ser adquirida em 2022, 2023 e 2024. Então, nós teremos mais ônibus para circular, tá certo? Para poder atender essa demanda que está crescente na nossa cidade. Então, isso faz parte do projeto. O que nós estamos tentando fazer agora é algumas soluções, né, que já estão nesse planejamento. Em situações pontuais, nós estamos fazendo um trabalho específico. Estou trazendo para você, por exemplo, ontem, só ontem, nós incrementamos mais de 78 viagens para poder atender essa demanda que está crescente, que você acabou de apresentar aqui no vídeo com a gente aqui na emissora. Então, isso está sendo feito um trabalho diário. Então, tem incremento de viagens, tem mais viagens sendo incrementadas, porque o que precisa é exatamente isso. O volume de viagens, ele reduz esse tempo de espera. Então, eu automaticamente reduzo essa aglomeração que tem hoje nos terminais. Mas de que forma que esse bilhete vai diminuir imagens como essa que a gente está vendo aí, presidente? O bilhete, né, o que a gente fala é o seguinte: agora você pode ter a liberdade de escolher o seu trajeto. Então, tem muitos usuários hoje que, para poder fazer alguma viagem, para poder pagar apenas uma passagem, às vezes ele se desloca para um terminal, ou então ele paga duas, três passagens para poder reduzir o seu tempo de viagem, né? E agora, com o bilhete único, ele vai poder fazer essa viagem, pegar um outro ônibus, né, descer em algum determinado ponto, às vezes deixar seu filho na escola, fazer algum tipo de serviço e voltar para o sistema, pegando o ônibus e pagando apenas dois, né, uma tarifa só, sem pagar as duas tarifas. Então, isso é um benefício direto, isso é a liberdade da escolha do trajeto que ele quer fazer. O senhor diria, então, que com esse formato de bilhete, né, que pode mudar de ônibus com o mesmo bilhete, isso vai diminuir essas aglomerações? Esse é o objetivo, né, Loares? Nós temos dois objetivos com esse trabalho. Primeiro, gerar uma demanda, né, incrementar a demanda, atender essa demanda que está crescente hoje dentro do sistema e, junto com isso, né, oferecer mais viagens para que a gente possa reduzir essa aglomeração. Presidente, eu sei que não é da gestão do senhor, o senhor assumiu agora, mas assim, como a gente está muito tempo acompanhando, toda vez que tem reajuste de tarifa, porque não vai ter o reajuste para a pessoa que compra o bilhete lá, mas a prefeitura, o estado, as prefeituras vão ter que bancar essa diferença até dar R$ 7 e poucos centavos aí. Isso não é... O que dessa vez a população vai poder falar? Não, agora vai ter mudança mesmo. Eu acho que agora, Loares, nós temos, primeiro, nós temos uma legislação, que foi a lei, né, a lei complementar 169, que foi aprovada, né, na Lego em 29 de dezembro de 2021. Nós temos a nova composição da CDTC, ou seja, nós temos uma Câmara Deliberativa atuante, técnica, né, que está se reunindo. Nós tivemos ontem, né, mais uma reunião essa semana, uma reunião extraordinária. Já temos 4 deliberações. Então, existe hoje, né, um envolvimento completo, né, tanto do Estado, né, do governador, como do prefeito de Goiânia, como das demais prefeituras, focado exatamente nessa transformação. Hoje existe essa necessidade de fazer investimentos, de fazer a transformação no transporte público, e eles estão imbuídos, né, e estão comprometidos com essas mudanças. Então, acho que agora nós temos realmente um ambiente favorável para que isso aconteça. Então, por isso nós estamos lançando o bilhete único, nós estamos falando de mais 6 produtos, né, nós estamos falando de 7 produtos que vão ser lançados esse ano, a cada 30 dias um produto novo. Nós estamos trabalhando com a renovação da frota, uma frota nova para circular a partir de 2022, e nós estamos articulando isso com reunião, com montadoras, com empresas especializadas para poder colocar isso na linha de produção. Nós estamos falando ter mais abrigos, voltar com o Citybus 3.0. Então, são muitas mudanças. O que a gente pode e a gente precisa entender, Lourdes, é que eu não consigo, e não existe, né, e vocês sabem muito bem disso, não existe milagre, existe trabalho, existe um planejamento que a gente precisa seguir. E é nesse planejamento que nós estamos focados, né, e fazendo as situações pontuais, atendimentos emergenciais, para que a gente não tenha, né, nenhum prejuízo para o nosso usuário. Agora, tem alguns prefeitos da região metropolitana que já estão, inclusive, não concordando com o rateio, né, que as prefeituras vão ter que pagar nessa diferença. Como é que vocês vão lidar e estão lidando com isso? Não, na realidade, existia antes um questionamento, né, de Aparecida, que queria entender qual era a contrapartida que seria oferecida para esses investimentos. Eu acho que na primeira reunião da Câmara Deliberativa, dia 25 de fevereiro,
Nós fizemos essa apresentação, nós entregamos, né, toda a contrapartida que o projeto vai oferecer e vai entregar, que é a nova RMTC, mobilidade como serviço. Então, isso foi apresentado, produtos, bilhetes, veículos, infraestrutura, tudo que será feito para poder transformar o ambiente. E ontem, e nessa semana, nós fizemos a reunião da Câmara Deliberativa, onde foi apresentado os valores. Esse cálculo, né, com a nova legislação, ele é feito pela AGR. A AGR agora é que é a responsável por poder fazer o cálculo da tarifa, a tarifa contratual, a tarifa de remuneração, que é o que está estabelecido nos contratos de licitação. Então, isso já foi apresentado, nós fizemos um material para isso, foi compartilhado com toda a Câmara Deliberativa, com os conselheiros que participam. Então, hoje, está claro o que vai ser feito e qual que é a contrapartida. E a população pede por isso, pede por essa renovação. Então, eu acho que as prefeituras automaticamente vão, né, aderir, vão participar, porque isso é um benefício para o usuário da cidade. Né? Isso facilita a mobilidade da cidade, facilita os nossos usuários de transporte coletivo. Então, toda a cidade ganha. Está ok? Presidente, para aquela pessoa que anda de ônibus, que talvez não esteja entendendo, acho que nunca é demais a gente prestar um serviço para a comunidade. A partir de sábado, o que muda com o bilhete único? Tá ok. Primeiro, Olá, queria apresentar, né, vamos estar, né, com um folheto. Tem um folheto que está sendo preparado, produzido, que vai ser entregue nos terminais, né, nas estações. Então, vai ter todo o material de divulgação com pessoas, né, para poder fazer essa distribuição, tirar dúvidas, esclarecimentos, que tem várias informações, fala do sistema, fala das linhas, fala de alguns exemplos que podem ser utilizados. Então, o que muda? O cartão fácil que hoje você utiliza, né, ele vai ser o quê? A partir do dia 2 de abril, ele vai ser um cartão bilhete único. Então, o cartão fácil que você já tem, que você já utiliza, você não precisa fazer recadastro, você não precisa procurar nenhum local, você não precisa fazer nenhuma alteração. Ele, a partir do dia 2 de abril, o cartão fácil, ele vira bilhete único. Qualquer embarque que você fizer dentro de um ônibus, você vai ter um período de 2 horas e meia para poder utilizá-lo. Ou seja, descer, pegar um outro ônibus e fazer sua viagem sem pagar nenhuma tarifa. Então, ele dá a liberdade de você escolher seu trajeto, fazer a sua viagem, de forma a não aglomerar, a não ter que direcionar para dentro de um terminal. Você estiver em qualquer local, você vai poder utilizar o serviço durante 2 horas e meia, pagando apenas uma tarifa. Então, na verdade, para a gente encerrar aqui, presidente, a partir de sábado, vamos imaginar um passageiro que sai lá de Aparecida e quer pegar o Padre Pelágio. Ele pode descer do ônibus na Goiás e entrar na plataforma do Eixo Anhanguera com o mesmo bilhete. Isso mesmo, exatamente. Ele vai poder, a partir de agora, né, fazer essa mudança, né, do ônibus, decidindo o trajeto dele, utilizando apenas um único bilhete, pagando apenas uma tarifa. Até quantas vezes ele pode usar o mesmo bilhete dentro desse horário? Ou não tem? Ele vai poder fazer um embarque e depois mais 4, tá certo? E por que estamos fazendo isso, Olóides? Porque, na realidade, nós não temos nenhum usuário hoje, nós fizemos isso em avaliação, levantamento de dados, nós não temos nenhum usuário hoje que fez mais de 4, tá ok? E nós estamos dando 5 opções para ele poder integrar. Então, ele tem 2 horas e meia ou até 5, 1 mais 4. E nós não temos nenhum exemplo, nenhum usuário hoje que fez mais do que 4. Então, nós estamos dando um a mais até, para que ele realmente possa fazer seu trajeto, seu percurso, sem ter nenhum problema. Realmente a ideia é bacana, né? A pessoa não precisa necessariamente entrar num terminal, numa plataforma, pode embarcar onde o ônibus estiver, pode descer em outros locais sem que tenha que passar por um terminal. Tarcísio Abreu, presidente da CMTC, muito obrigado aqui pela participação e nós vamos acompanhar sábado como é que vai entrar em funcionamento e principalmente na segunda-feira, né, dia útil, para a gente acompanhar e ver como é que vai ser. Muito obrigado pela participação, boa tarde, presidente. Eu que agradeço, Lóis, estou sempre à disposição, né? Acho que esse é um produto realmente diferenciado e que agora o nosso usuário vai poder ter esse benefício. Obrigado, presidente. Muito obrigado aqui.